Bueno, gente. O discurso, a intenção, a alma do programa vai continuar. Não sei se o programa, espero que o programa, mas esse discurso, essa alma, esse sentido, essa intenção vão continuar. Enquanto continuar o meu assombro, o nosso assombro, no sentido borgiano da palavra, lá do Jorge Luiz Borges, que a cada três linhas fala em assombro. O meu assombro com todas as possibilidades de dizer determinadas coisas que o nosso sul da terra oferece. Como agora, em que eu cantei uma copla popular, essa copla que diz da necessidade de dizer. Eu cantei, eu disse uma poesia que eu escrevi, três décimas que eu fiz no primeiro ano de aniversário do Cantos do Sul da Terra e que dizem a mesma coisa, com um formato também crioulo na medida do meu alcance poético, mas certamente crioulo pela minha origem, pela minha formação, pela minha militância identitária e cultural, dizendo lá o mesmo que aquela copla perdida e achada por sorte nos contrafortes da cordilheira disse. E agora, vou dizer a mesma coisa, com outro matiz, com outra sonoridade do nosso sul da terra, com um grande poeta, com um grande homem, uma grande pessoa, de quem a gente falou tanto nesse programa, que é Victor Jara. Três maneiras de dizer a mesma coisa. Enquanto nós quisermos dizer isto, tudo isto, o Canto do Sul da Terra continua. No formato de programa, neste formato, dentro da rádio pública e com vocês construindo junto comigo, isso para mim seria o ideal. Mas se não for assim, a outra copla que diz: todos os buenos cantores cantam de puertas adentro. Eu, como não sou cantor, canto al sereno e al viento. Canta-se igual. Os cantos do sul da terra acontecem da mesma forma. Deixa eu cantar para vocês esse manifesto do Victor Jara, chamando com outra copla anônima, que diz: voy a cantar una copla, por si acaso muera yo, porque nosotros, los hombres, hoy somos, mañana no. Que no es guitarra.
Quando palpita en las venas del que morirá cantando las verdaderas, no las lisonjas fugaces ni las famas extranjeras, sino el canto de una lonja hasta el fondo de la tierra. Ella. Canto que ha sido valiente, siempre será canción nueva. Aquí donde llega todo y donde todo comienza. Canto que ha sido valiente, siempre será canción nueva. Thank you.